Minha vaqueirama do Rio Grande do Norte, da cidade de Nísia Floresta. A vaqueira tá chegando aí dia 29 de junho agora, viu? Quero ver toda a vaqueirama lá reunida com a vaqueira nos festejos da estação junina. E o chicote já tá garantido pra estralar, viu? Leva a pitu, porque o desmantelo já tá garantido. Porque da boca só tem a língua, que o resto a pitu comeu. E até lá, se Deus quiser.